pedrada, né, cara? Acelera um pouquinho, forte, coquete, rasteira. Só que a máquina faz. Ela toca o bagulho e dá até seu chute atrás, velho. Isso é quase junto, te agarra assim, sem poder fazer nada. Ah, mas olha lá. Ah, se ela não poder fazer, não pode fazer nada. Não quebra ali, tá ligado? Uhum. Vai ficar lutando sem quebrar o bagulho. Aquela bica dele é muito boa. Mas eu tinha que fazer.